Iranilde tem tendinite calcária No quadril no esquerdo. quadril esquerdo. Bom, a Tendinite. tendinite é, e dor que desce pelas pernas, tá? A tendinite é a inflamação do tendão. Então, o que acontece? O mecanismo que leva a tendinite no quadril ou a tendinite em qualquer parte do corpo. Mas, para ser específico agora, tendinite no quadril, na região do quadril. A coluna vertebral ou o quadril se apoia sobre a coxa. Quando ele apoia sobre a coxa, ele começa a bascular para frente pelo encurtamento dos músculos da coxa, ele vai inclinando para frente, aumentando a curvatura lombar. A coluna lombar vai comprimir nervos, a raiz do nervo que vai para o músculo. E ao apertar o nervo, quando a coluna aperta o nervo, a coluna pressionou o nervo, ela faz esse nervo encolher. Esse nervo fica sob tensão. E ele vai gerar estímulos de tensão para o músculo e o músculo vai se contrair mais. Quando o músculo contrai, ele puxa o tendão. O tendão liga o músculo ao osso. Então, o músculo se encolhe e puxa o tendão. Quanto mais ele puxa o tendão, mais ele força o tendão e o tendão começa a romper as fibras. Aí tem o processo de tendinite. E os nervos que vão para essa região do tendão, quando eles estão sob tensão, eles começam a alterar o metabolismo da região. E esse tendão começa a ter deposição de cálcio. E aí se torna uma tendinite calcária. O tendão, além de ele ter o processo inflamatório, que é a tendinite, a ruptura das fibras que está levando a esse processo inflamatório, vai depositando cálcio. Então, vai calcificando esse tendão. No momento que você começa a alongar a musculatura da coxa, o quadril vai encaixando. Então, alonga a virilha, alonga a frente da coxa, alonga a lateral da coxa. A parte da frente do quadril se eleva, a parte de trás abaixa, porque o quadril está apoiado sobre a coxa, né? Acetábulo, sobre a cabeça do fêmur. Então, o quadril vai encaixando para trás. E a coluna lombar diminui a lordose, e ao diminuir a lordose, descomprime o nervo relaxa, porque parou de apertar, ele começa a aliviar a tensão, e ele vai gerar estímulos também para o músculo, que vai aliviar a tensão, então o músculo começa a parar de forçar o tendão. Ele já não se contrai tanto e força o tendão que tem a tendinite. Aí você tem uma reversão desse processo. E vai aumentando a mobilidade, o músculo vai ficando mais flexível, tem mais elasticidade, vai mobilizando o tendão de maneira diferente. Esse tendão ele começa a ser mexido ou mobilizado diferente, e aquilo que foi alterado de tecido que causou deposição de cálcio, essa deposição de cálcio ela vai ser reabsorvida. E a tendinite calcária vai sendo revertida. Então você tem como mudar a posição do quadril, das vértebras, descomprimir os nervos, aliviar a tensão do nervo, do músculo e a sobrecarga do tendão. E ali vai melhorar o metabolismo, circulação dos líquidos, vai chegar sangue, uma quantidade maior de sangue, levar mais nutrientes e vai reabsorvendo as substâncias, né, as toxinas, a sujeira. Né? Porque a célula, ela trabalha, ela produz, ela recebe os nutrientes e ela produz as substâncias que têm que ser eliminadas. Então, essas substâncias, elas são eliminadas também com mais facilidade, porque facilita a circulação de líquidos. Então, o mesmo processo que comprimiu nervos e levou a toda a condição de uma tendinite calcária, quando você muda a posição do quadril, descomprime nervos, libera a tensão dos nervos e do músculo, você tem uma reversão desse processo. Então a tendinite calcária, ela é tratada quando você muda os hábitos de movimento e muda a postura do corpo, ou a posição de cada osso do corpo, né? Postura corporal. E também são os exercícios que estão ali, tem os exercícios gratuitos que ajudam, tem os que estão aqui no canal do YouTube que também são para cuidar da coluna. Mas alguns, a pessoa que tem limitação no quadril não consegue fazer.
E aí tem o programa que é para o quadril, que são os 30 exercícios para o quadril, que é para aquela pessoa que tem a limitação no quadril.